Ay. E aí, rapaziada, bem-vindo aí. E aí, Fernando? Fala, Renanzinho. Bom demais? Tô de boa, e tu? Bom, que tu manda? Ô, irmão, tô em live aqui, quer fazer alguma coisa? Oi, mano. Vou subir aqui. Vou logar aqui no site. Moro. Te falar, arrumou alguma lá, hein? Não, eu tô sem, mano, porque eu não tô jogando muito. Tava querendo fazer uma line foi um leite. Ô louco, esquece. É troquei de leite. É, mas tem outro aí na loja, né? Vai, mano. Não, tem que comprar, mano. Só
que eu preciso dos moleques. Você tem os contatos aí? Tem. Consigo arranjar. Ai, entrei no treinamento sem pente, 40, 20 balas só, que bagulho ruim. Que? Manda que dá lá aí. Não dá, peraí. Manda aí, pessoal. Beleza. Gostou de um navegador? Oh. Bom demais, né? Caralho. Outro nível, né? Muito mais. Que dia lá, cara? Que dia lá que eu tava tirando X1, mas tá no emulador, pô. Então, eu tô ligado. Não tem ver. Aqui. Ai, porra. Nada. Essas asas grandes nas costas, não dá pra ver a cabeça do cara. Jogar uma rank aí, ou se tiver sala, qualquer coisa. Bora? O que? Bora, bora, rank, bora. Bora. Ranqueada, só, vou ver esse card. Um astronauta. Chamar aqui. Aí, CP40 sem pipo. É. Tá dando muito ruim do que tá aqui. É. É mesmo. É. Meio. Cara de mexer, ia falar bagulho aqui. Ai, ai. Chegou a hora. Solta o som. Ah. Tô colocando token. Mas aí então, você fecha numa line aí? Uai, mano. Olha que tipo assim, mano. Ah, é férias, né? Ah, fecha, mano. Morou. Fala, tipo. Vou jogar uns diarinhos aí, tá ligado? Nada, tipo... Ah, fecha.
Um X-linezinho, nada, nada tipo pra entrar em guild, esse cara aí, tá ligado? Ah, não, não, não. Então eu fecho. É, tranquilinho, pô. Tipo, se quiser colocar a tag igual, tipo, arroba do arroba ou qualquer coisa, sei lá, aí Fecho, nós pô. decide. Aí passa uns contatos aí depois, que aí eu vou ali no banheiro rapidão. Obrigado, fecho. Tô me sentindo mais forte. Voltei Ok. voltante. Pô, ele libera o áudio do Discord, viado. Tá liberado, pô. Tá louco. Uai. Ah. Na live? Na live, Renan? Ah, não, tá isso. É porque eu tinha silenciado a live pra não dar retorno pra mim. Assustei agora. É, sem Falcão, né? Oi? Falcão. Sem Falcão. Coloco depois. Eu coloco. Morou então. Pra ter ninguém. Ninguém aqui. Ninguém coloque. Ah, Ninguém. vou tirar rapidinho aqui, já tô. Ideias, fi. Hoje eu peguei algo, rapaz, eu tô bonzinho demais de algo, né? Ó, ninguém aqui pra trocar um tiro, franqueadinha. Eu tô indo pra faca já, meu filho. Deve ter caído todo mundo pique, velho. Provável. Estranho, não cai ninguém aqui. Passo em cima de pique, né? Tô. Achei barra de aqui, mas não vou dar, não. Escopetinha só, mano. Plasma. Tô com 6 memória RAM ainda. Ah, verdade. Vou ter que comprar mais um pouco, viu? Tô com um pente de 4 e outro de 2. Você acha que compensa pegar mais um de 4? Aí eu fico com 8. Tiro de 2. Ele falou o quê? Pente. Memória RAM. 4 de 2, tá com 8? Não, eu tô com. Você vai botar 16? Eu tô com 1 de 4. E 1 de Ah. 2. Tô com 6 só. Ah, compensa trocar, mano. É, eu Vou botar o meu 16. vou pegar só mais um de 4, aí eu fico com 8. Aí eu tiro a minha de Vou 2. botar o meu 16, vou dar o Eu venho da minha de 2, tá ligado? Aham. Eu venho da minha de 2 e fico com Falei. 12 de 4. Ué, não quer entrar? Tô de plasma AN. O filme já volta, não. Sabe. É rapidão, rapidão.
Ela chama de rude nunca. Item. Me de rush nunca. Voltou, Renanzinho. Gankado. Tamo junto, Tano Augusto. Vai, Miguel. Que tá acontecendo aí, irmão? Tá bugado. Que tá bugado? Tá mutado, viu, Renan? Voltei. Matou um cara. Ele tava fugindo da direita, que tem cara aqui, ó. Dei capa. Ah, dei pra meado. Marca pra meado, velho. Porra. Finalizou na cara dele. Tá meado. Ué, é trio? Ah, é squad, né? É squad. E ele tava meado, dei dois capas nele. Sepite. Ixi, tá de alto. Ei, bugou na lógico, Zé. Ô, mano, cu, velho. Pegando na mira, trava no meio da tela. Tá correndo esses caras aí. Ai, ai. Deixa eu ver aqui o negócio aqui. Tá meio foda, mano. De quê? Meu negócio aqui, tipo, não quer gravar meu software da AMD, não quer gravar o vídeo, tá ligado? É, por que pra gravar, não quer aí. Não sei, mano. Tô tentando resolver, não sei. Pega as config do meu OBS depois, pô. É. Iniciei o... negócio aqui, eu acho que agora vai. O AMD? É, deu uma, tipo... por fora. Por matada. É, por matada mesmo. Não, deixa eu só configurar a tecla aqui. Tá com qual processador?
5, mas eu vou botar um de qual Ryzen 7 ou Ryzen 5. De qual geração? Oi? De qual geração, i5? Ryzen 7 3, ah, tem que ver, mano. Ah, segunda, pô. Você roda lisinho, lisinho, lisinho? Rodo. Eu rodo com uns lagzinho, mano, porque você é... Não, tem queda de FPS, pô. É, o meu também. Mas eu não me incomodo com isso, não. Mas por que será que deve dar? Tem queda de FPS? Uhum. Essa placa é AMD. Pô. Não, mas eu uso MSI, né, Pitch? Não, sim. Esse novo aí tá, o gráfico dedicado é pra NVIDIA também. Ah, é? Tá, eu vi hoje, mano. Parece a versão cheia de bug. Ah, tô ligado. Mas essa versão aqui ela é boazinha, viu, mano? Fala pra mim. Vixe, não. Cheio de bug. Bug de que você fala? Ela trava a mira, mano. Você tá atirando do nada, a mira dela trava no meio da tela. Mas você tem um bagulho que eu não curto. Você tá mal pra ela bugar. Tem um bagulho que eu não curto, é da 360 pra mira aumentar, tá ligado? Por isso que eu curto ela. Ela não tem esse bagulho de mexer rápido a tela, ela... Tá ligado? Yeah. Não curto isso. Aham. O cara aqui comigo, velho. Ah, beleza. Eu atrás do gel. Não, é. Eu atrás do gel, o cara me deita. É isso. Travei, mano. Não acredito nisso, não. Sai daqui. Ah, não. Tá me tirando. Meu bagulho é de gravação, mano. Tá mostrando no meio da tela. Chama o cliente pra tu ver. De fuder. Tirei. Ó. Não quer sair. Ó lá. Chamou pra aberto e correu. Aqui, vou te mostrar o print no teu lado. Calma aí. Caralho, mano, meu tom. Não sei porque isso aconteceu, mano. Muito lagado, cara. Tipo, eu configurei minha placa pra me apertar um botão e ela salva uns 30 segundos. Renan, tá aí? Renan, acho que tá com algum. E... hora que eu finalizar... Já até assim. Já configurei, já. Já? Já apareci no canto esquerdo. Esquecido disso. Muito burro. Caralho, mano, minha live caiu, velho. Tá entrando? Acho que sim, velho. Minha net caiu. Aqui. Mano, no cu, pera aí que eu vou ver ele. Quem que tá usando a internet? Pera aí. Ixi, mano.
tá rolando aqui, Renan? Que minha net tá ruim. Morri. Oh, caralho. Ah. Morri, mano. Tá lisão imenso aqui, mano. Descobri que minha net tá ruim. O quê? A véia tá usando Netflix, né? Que eu não tenho... Como é que fala? Cabo direto do modem, não. Eu pego do repetidor, tá ligado? Uhum. Aí chega mais fraco aqui. Aí a véia ainda já liga um Netflix aí e fode o bagulho tudo. 300 de ping. É, aí fica a internet inteira. Daqui a pouco acaba de dormir. Aí fica bom. Tá de férias já? Renan. Nossa. Relaxa. Nossa, caiu FPS. Nossa, caiu FPS. Morreu, humilde. Morreu, rapaz. Jogar. Tá de férias já, vagabundo? Sexta-feira. Que sonho. Você sai em... Sabe quando? 26 de janeiro. Aham. Mas também eu comecei até aula em agosto, né, Pit? Olha, eu morri. É mesmo, né, mano? Moleque que matou. Comecei até aula só em janeiro. Dá cofre. Será que dá cofre? Não é nada. Acho que não dá cofre, não. Que tipo de card conta? Que é duo? Bodu, bodu. Vou divulgar essa live aqui. Ai, ai. Nem day, nem gol. Tá ligado? Aparecer, né? Tipo, é o banner. Ah, é. É, o meu também tá assim, não sei porquê. Não sei o que. Hã? Acho que não, mano. Os outros vídeos meus também tava assim. Um ou outro dá pra fazer isso aí. Cai mil. Coisa boa. Ai, ai. Relaxa. Olha aí, 0 FPS. Isso que é foda. Ai, ai. É, meu. Já acostuma.
Meu Deus, mano, tanto espada, o cara já tá no chão. Ah, tem um cara ali no chão, vou morrer. Morremos. Nossa, morremos, Fernando. Morri. Perdemos. Nossa, o pai pegou uma USP aqui, filho. Nossa, nem fudeu. Ai, nossa. Mano, muito cara aqui comigo, velho. De rocha. Não faz isso comigo, Renan. Tá miadão, tomou capa, morreu. Mas tem outro ali. Calma, vem, só vem. Não dá, mano. Ai, o cara veio me finalizar aqui. Ah, o cara aqui, mano. Onde eu ia tinha cara, mano. Caraca, mano, meu FPS tava tudo cagado. Meu também, fi. Tomar no cu. Eu fui correr no meio dos containers, tinha um cara. Eu virei a esquina do container, outro cara. Eu entrei no galpão pra te salvar, você morreu. Aí eu virei pra correr, tinha um cara. Que caralho, velho. Tinha matado o cara lá na pistola de curamento, velho. Eu não tinha gelos, não tinha salvado. Ah, mano, cu. Ai, ai. Dá um tempo pra limpar meu teclado mecânico. Ah, eu também preciso, viu, mano? Porra, o meu lá dentro tá nojento, mano. Ah, não, lá não, mano. Que? É, tipo, na sequência tem aqueles. Tipo um lanceiro, tá vendo? Uhum. Não, meu é dentro, lá dentro mesmo. Só que o jeito que eu sou desastrado, fi, eu vou limpar, eu vou estragar. Eu vou estragar isso aqui, seu lavar, fi, me conhecendo, tá ligado? Não, eu me conheço. Esse final de semana não é escrito, meu irmão. Pois é, mano. Aí. Meu ping também tá ruim, mano. Tem internet. Meu ping, meu FPS tá ruim. Isso que é foda. Calma aí, vou conectar com meu 4G aqui no meu celular. Discord. Três, dois, um. Três anos de ping, Zezé. Porra. Agora que eu tô com o Discord no celular, tá muito fácil de ping aqui. Coisa boa. Pô, não é possível, mano. Tá, morri de novo. Nossa, eu tô caindo com um duo e um solo aqui na escola. Eu caí com um solo aqui. Tô correndo pra casa verde, mano. Senão eu tô morto, papo 10. Eu caí de espasmo, mano. Eu caí de murro. Conhece? Porra, mano, tem cara aqui, véi. O cara que tá me matando. O nego tá. Mano, não é possível, cara. Live do morto? Nossa, o tanto de arma ali em cima. Chegando ali, tô com o lanche aí, irmão. Meu Deus. Nossa, tem um cara aqui. Deitei um. Ah, meu Deus, aqui. Nossa, eu salvei. Salvei. Renanzinho, tô colando aí, irmão. Pode colar, mano. Tô indo, irmão. Tem cara de carro do meu lado. Ó, jogou ali, mano. Aí a mira tá passando, não, viu? Puta que pariu. Matou? Tem que procurar isso aqui, mano. Tá, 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 tá
Eu configurei aqui, mas mesmo assim tá aparecendo muito grande aqui na tela. Oh. Ué, mano, veio aí. Satisfatório eu peguei, pelo menos. Tem na casa do God. Aqui em cima, Renanzinho. Tô só visualizando aqui. Tô vendo aqui. Comigo, viu, pai? Deixa ele lá. Ah, mano, é possível um bagulho desse, mano. Tá com um de vida. Tá com um de vida esse cara. Nossa, eu tô morto, mano. Que é isso, cara? Não! Esse cara jogando. Meu Deus. Ah, pai, tá muito ruim, meu Deus. Não dá. Tá foda, é, né? Não é só você, não. Mofinho. Morto. Mofinho, tá foda, viu? Meu amigo. Pelo menos satisfatório eu peguei, mano. Foi lindo. Amém. Pai, tá muito pinante, câmera pinante. Que eu vou ter que pegar uma salinha pra nós ir, pra dar uma aquecida na mira, viu, Pit? É, precisa ter que horas? Ah, Zé. Vamos fazer umas 2 horas de live hoje. Ah, não. Sexta-feira, se quiser fazer até tardão, eu tô bom, mano. É, eu tô de férias, eu tenho que acordar de manhã, mano. Porque tem que ir se sexta-feira não for... Como é que eu falo? Que eu vou pra Uberlândia final de semana, né? Uhum. Se eu for levar meu PC, eu aí nós faz. Ué. Tá morando, né? Ô, Zé. Isso aqui é foda, mano. Mudou? Não, assim, mudei pra ficar com meus avós por enquanto, né? Nossa, tem 2 boot com nós, velho. Mas vai morrer, eu, né? Nossa, ele tá tentando levar um soco. Eu não tenho arma não, mano. Tem sim, nossa, tô voltando aí, mano. Ai, mentira! Mentira, fica pesado, fica pesado. Chegando. Tomou soco, fica pesado. Só, eu tô sem arma. Ai, filho da puta! Mas tá ali. Ah, meu Deus! Tem gel! Tem gel! Eu tenho, salva! Ah, que agonia! Meu Deus, mano, nem na bala! Meu Deus do céu, que azar é esse, Renan? É, mano. Meu Deus, véi. Quer SVD? É louco, mano. Quer SVD? Não. Não, eu não gosto dessa arma aqui não, mano. Meu Deus, mano. Ó, o cara na minha frente, velho. Já foi. Eu tô sem arma. Matei. Tô com fome, né? Mesma coisa que tem armas. Mentira, tô com fome. Peguei, tô indo. Matei aqui, mano. Mas vai vir os outros, cara. Mano.
Tá vindo, tá vindo. Nossa, na minha frente. Deitei um, tem outro. Tomou capa, Renan, um tiro, velho. Um tiro, Renan. Ativa, velho. Um tiro, Renan, um tiro. Tá rilando, rilou. Os dois, um tiro. Boa. Já vem, Renanzinho. O outro tá aqui, na porta aqui. Ah, meu Deus, cara. Meu Deus, cara. Fernando. Oi. Fernando. Oi. Nós tá com muito azar, mano. Não, eu pelo menos fiz kill agora, tá tranquilo. Puta que pariu. Eu pelo menos fiz kill, tô feliz, ganhei meu dia, puta que pariu, mano. Ai, ai. Caraca, porra, eu dei trilhares no primeiro e... Não. Grilei, agora não vai ganhar, mano. Dei trilhares no primeiro e 126 no outro, velho. Porra. Mano, no cu, viu? Agora. Jogo falido. Agora eu quero nem saber, filho. Vou morrer, não. Aí eu voltei a live aqui. Eu surtado, Renan, um tiro, velho. Um tiro. Ah, mano. Me fala, mano. Acontece, meu mano. Acontece. Aí, rapaziada, se inscreve aí, deixa o likezão aí. Fica aí pra acompanhar a live do Morto comigo, com meu mano Renan. Pita trollante, mano. Tá foda. Você vai cair aqui, mano. Que boia agora, hein, mano. Boia. Tá dois caras na casa que vai. Tem que ser boiado, senão vai ser triste, meu mano. Já tô muito. Olha aí, não pula a janela, meu jogo. Não, mano, tá sendo assim mesmo. Tá foda de pular a janela. Ah, pô. Onde que ele está? Tá de furado? Tá lá. Olha uma pinta ali. Tirando lá na garagem ali. Ó, oh, vou ter que tá uma... Tá brotante lá, viu, neguinho? Tá tu. Online. Tô aqui já. Colante. Vou para azul. Colante lá, mano. Ó o cara aqui do meu lado. Aqui, ó. Dei capa. Deitei. Oxe, o cara nas costas. Pô, fica aí. Fica no cover comigo. Correu nada, tá atrás do gel. Ah, não. Tá aqui. Dei capa. Um tiro. Ah, boa. Aleluia, porra. Quer SVD? É isso. É na boca. Eu não vou pegar essa porra, não. Pai, é meio ruimzinho isso aqui, viu? Fala pra tu. Quero uma arma de rush decente, é.
Bolo de chá é casa do God, pitch. Sério? Vai ser minha última que sai. Vou socar aqui. Eita porra! Tá marcado. Que esse cara tá não, viado. Misério, cara. Aqui, meu pit, casa L, cara louco. Passante aqui, vou esperar ele pegar no aberto. Olha lá. A mira tá passante muito, mano. Olha a mira passando, mano, meu Deus. Ó, oh, ele tá de alvo, viu? Vou descer aqui. Cara, aí que você, velho? O cara subiu aqui. Ai, essa porra, mano. Dei capa. Colando aí que você, irmão. Tô vendo ele na árvore. Porra, tomei de baixo. Tô cover. Subi. Tô cover aqui na positiva. Pode vir, pode vir, pode vir, bem rápido. Eu tô cover, confio na cal. Caralho, Zé. Preciso nem de gel. Ó o cara subindo aqui, ó. Vai vir de bocão aqui, ó. Na pedra já. Tá na pedra aí. Cracudo. Vi. Tinha uns caras aí pra direita também, viu? Ai, é foda. Dei dois capas nele, Renan. Tem outro cara aqui. Plasma é muito ruim, véi. Que lá tá sem capa. Tomou dois capas, meu. Um de 80 e um de 60. Plasma é muito ruim, eu mano. Tava só com Deus. Rapaz, não é capudinho. Tá de sacanagem, mano. Meu Deus. Vai vazar, Renan? Vou mais uma. Bora. Amanhã já luto pra vazar. Ai, azar do bronco. Azar do cabronco. É mole. Não é fraco não, viu? É, também tá meio ruimzinho, mano. Nossa, a plasma eu dei dois capas no cara, um de 80 e um de 60. Esses M8, algo, tá tudo compensando, velho. Até a N tá melhor que esses bagulho, mano. Meu mapa deu um zoom, mano. Ué?
atrás, viu, gente? Meu Deus, eu vou ter que fazer uns aço, mano. Ó. É livezinha, vou ver. É live do morto, mano. Só morro. Que pariu. Tem que ir x1zinho com alguém pra dar entretenimento. Morri, Fernando. Morri. Chegando aí, mano. Já era, morri. Morreu não, Zé. Corre pra mim. Ah, mano. Meu Deus. É, azar. Ixi. Tá foda, viu, velho. Olha isso, velho. Olha isso, olha isso. A mira na cabeça dele. A mira tava na cabeça desse cara, mano. E não tem cabeça. A cabeça dele sumiu. Pera aí, Renan. É a roupa. Deixa eu mudar de roupa. Eu não aguento mais. Pera aí. Deixa eu mudar de roupa nesse bagulho aqui. Tem base trem desse não, Renan. Tá foda. Rapaz, quando eu abro o cofre, pensa num trem que larga. Já vou também. Tá na verdade. Colocar a skinzinha do Bak pra ver se dá um. Uma compensada, né? Tá foda. Pera aí. Tá meio lagante aqui. Pode chamar. Chegou a hora. Solta o som. É isso. O canal não tá problema, não. E o FU pegar. Quê? Você divulgou sua live? Só no grupo da Line, só. Nossa, tem um cara no meu, nos meus contatos aqui que só posta... É... Comida, mano. Brocado, velho. Ainda não tem dinheiro pra comprar iFood todo dia, mano. Né, velho? Ganhar um diarinho, comprar iFood. Barro da vida agora é história, hein? Aleluia, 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 um purgatório. Central? Brasil Central. Tá perto do Brasil? Parece. Sempre foi, meu pitch. Agora lascou, mano, que não tá se gravando. Meu Deus. Segura a mão de Deus. Ah, tranquilo, tirolesa. Nossa, eu tinha saído antes, eu tinha matado esse cara. Tá lagando, parça. Meu Deus. Meu Deus, tá lagando. Muito, mano. Também. Olha.
Sem arma, mano. Não morre aí não. Morre aí não, o pai tá sem arma, mano. Tô full sem arma, Renan. Mano, não sei como é que mata esse cara, Fernando. Eu tô lagartão. Aqui tem, aqui tem. Olha aqui. Olha isso, mano. Ué, azar de tudo. Azar de lag, azar de FPS. Azar de não achar porra nenhuma. Vai tomar no cu, mano. Vê que eu vou me pegar esses caras que vão morrer. Um tapa na cara. Vai, olha a costa, Não, puxar nesse povo aí. Tem P5 ali, você quer? Peguei, cadê? Tem cara aqui, mano. Aí, aqui, ó. Tem cara aqui, Renan. Decapa nele, foi. Tem a W, mano. Jogou já a W, foda-se. Ó o cara aí. Do dele. Ah, bota já. Ah, cara, meu Deus, tô muito ridículo. Nossa, ainda bem que esse cara era ruim, mano. Meu Deus. Meu Deus, aleluia, pai. Aleluia, aleluia. Aleluia, pai. Aleluia, aleluia, pai. Aleluia. É, agora vai, que pariu. Era a roupa, te falei que era a roupa, essa merda. Meu Deus. Bora pra fight? Bora. Ih, ó, você tem bala de SMG aí, pai? Sem bala de SMG, velho. Vem cá, tem o... Quero munição de AR. Ó o cara aqui. Porra, eu dropei muita bala de AR lá atrás. Dropa aí, dropa aí. Eu dropei 60 pra mim aí. O cara aqui na minha frente. Nossa. Oh. Muito capa. Meu Deus. Ai. Mandando emoji, desgraçado. Olha. Primeira partida matou alguém. Pô, sai, sai, zica, mano. Cê é louco. Aleluia, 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 meu pitch, aleluia. Ó, Brasília, meu mano. Vou pegar o carro preto aqui, ó. Bora, meu. Pitch, agora. Tá animado. Porra. Ele tira um alto, vale. Pouquinho. Tá, não tá dando. Ai, ai. Olha o cara aqui, meu filho. Cara aqui, meu pitch. Embaixo. Olha, eu tomei das costas da frente. Dei dois capas no da frente. O outro tá aqui, ó, mano. Dei capa nele, Renanzinho. O outro tá puxando aqui em mim. Só vai nele que tá um tiro, vai. ...150 no outro. Dobou alto, mano, ele tá um gradão. Quem? Esse aí que você matou aqui. Aí? Eu dei um capa nele. Deixa eu pegar aí. Eu tava virado antes, hein?
Jogar de uma barra e de uma alp. Pega aí, bala de smg. Eita, eu dropei um gel. Tô necessitado desse gel aí, viu? Tô com zero. Peguei não. Ué. Que beleza, o loot sumiu. Não deu gel. Bora rushar no cara Não, não ali. peguei não, não tem Bora coragem de rushar no cara tomar. ali. Tá aqui em cima, viu? Uai, sumiu daqui. Né, bobo, né? Meteu o azar. É louco, mano. Queda de FPS. Aplicares. Vale. Ai, ai. E? Saiu a zica. Pois é. Hã? Saiu a zica, mas o lag não saiu não. Também não. Sei lá, mano, tá estranho. 500 de ping, meu bom. Mano. Pedir pra velha desligar o Netflix lá, né, mano? Senão não faz a boa, não. É, vai cair. Tá? É. Bora. Vou passar a pegar a bala ali. Pode ir, né? Fazer live até uma meia-noite hoje. Meia-noite e meia. O cara aqui na minha frente. O lag é foda, viu, mano? O lag é foda, viu, Renan? Olha isso. Negativo aqui, de montanha. Acertei um tiro no cara, velho. Foi negativo. Tá aqui, pô, na minha frente. Vi. Tá os dois é, aí? Eu também. Um aqui. Ah, não contou, mano. Matei. Nossa, e nego não tinha gel não, Renan. Pega o gel lá. Tô com 5. O cara correndo acertar a bala de alto e largado é foda, mano. Dei papo de uns 5 tiros nele, errei tudo pra você ter ideia. Quanto draga que tá sendo barulho de carro, mano? É, ai, vai lá. Peguei um. Vai o peito mesmo. Nossa, esse cara só me deu o peito. Ele devia estar de M2 também. Me mata.
Nossa, mano, eu tô ali, mano. Vou trocar um papo sincero com a minha avó. Oi? Vou ter que ali bater um papo sincero com a véia. Meio do campo. Ô, vó, carai! Meio do campo. Pelo amor de Deus. Cofezinho. Será que era cofe triste? Nada, né? Vai ver? Era. Tem um durinho embaixo. Poxa, olha o vizinho aqui. Ele tem um. Nossa, Fernando. Renanzinho? Tinha um ali, deitei um. Ai, aí o outro tem aí, cara aqui aí, comigo, aí. Irmão. Tem um aí. Tem cara aí. Tô ligado, escutei. Vou editar o vídeo aqui. Vai lá. Vida rápido. Ai, nego. Ah, meu Deus. Coisa rápida aqui. É rápido. O cara do outro lado lá, meu. Acho que era o bandeirão. Não sei o que é aquilo lá também. Ai, ai, ai! Ó os peitos! Ó os peitos! Ah, foda-se, eu vou recuar não, mano. Rajão meu gel, velho. Bota fé. Dois caras rajam meu gel. É. Que pariu. Pegou aqui drop, quero saber cadê os caras daqui, Zé. Aqui o cara. Ah, meu Deus. O que? Morreu? Não. Tem muito cara aqui. Mexeu na hora, man. Quer saber cadê o uso o resto dos caras agora? Do outro lado, eu vou ver o que que esses pitzinhos aqui tinha. É, mano. Tomara, viu, mano? Tava triste, triste. Vai lá. Azar foi embora, mas o ping continua gigante. Ai, ai. Olha isso, mano, é impossível, é impossível. Rapaziada, é impossível acertar a cara assim. É impossível. Foda-se, é impossível.
Isso sim eu chamo de impossível. Ó, oh, tem cara aqui, mano. Ó, oh, meu já saiu lá atrás de mim, mano. Ou, oh, não dá pra jogar com... Mano, olha lá, olha na live, Renan. Olha na live. Puta que pariu! Valeu. Olha na... Não, olha na live. É impossível acertar o cara correndo daquele jeito. Impossível, impossível. O cara dá um TP de 10 metros a cada 1 segundo. Ai, ai. Bora mais uma. Bora. Agora que nós estamos no pique. Só quero que a net fique boazinha, mano. Tô 1h15 de live já. Acho que até umas 11h30 tá bom. 2h30. Já volto. Nossa, quebrou a porta. Puta que pariu, meu irmão. Ai, carai. Ai, calica. Ai, calica. Ó, oh, parei no paraquedas. Olha que jogo bom. Coisa boa. Meu Deus, eu tô descendo em pixel, meu Deus. Meu Deus, meu Deus. Não é nem FPS, FPS tá 50, tá bonzão. É ping mesmo. Meu Deus, mano. Caralho, meu pitch, tio. Aí, acho que minha avó desligou a net. Meu Deus, tem cara aqui, Fernando. Tem cara comigo, tem cara com todo mundo. Cara com arma aqui, Renan. Meu Deus. Nossa, tô subindo de P5. Tá de MP5, tá? Mano, vamos. Um tava de M500, o outro tava de Scar. Já... Ah, tu morri aí, vamos jogar um CS. Já pegaram a arma, Pitch. Tá aquecida, mano. Aquecida direito, não como não. Tá foda. Tenta aquecer, mano. Cara aqui ainda. Olha aí, meu mano. O cara aqui, mano. Meu Deus. Ah, olha isso. Ô vó. Ô vó. Não é possível. Thank you.
Ô, bitch. Ela bota assistindo série, mano. Pô, daqui meia hora ela vai desligar. Você acredita nisso? Véia, véia assistindo série 11 horas. Onde já se viu um trem desse? Véi, tem que dormir. Aquecer pra dormir? É. Olha, não pega o capo. Cara de 18 aqui, mano. Só peito, foda-se. Ah! Puxar desert pra esses gambitos aí, rapaz. Mano, tudo, né? Game 503 kills tá, Mac. Vocês não param de morrer nunca? Quem comentou isso? Tal de Renan Silva, conhece? Ah, né? Cara, falido. Que? Olha aqui na gelo infinito, meu pitch. Onde que eu tô rindo? Tem só esse ruim aí. Meu Deus, eu não consigo pegar aqui. Meu Deus. Só isso. Só o gel que eu quero. Só quero gel. Tô louco. Olha, meia hora pra eu chegar ao 8 no bagulho. Nossa, mano. O episódio da minha avó acaba nunca, mano. Nerdzinho. Oh, cara, que... Meu Deus. Ah, olha isso. Meu Deus. Olha, rushando, tá? Olha, cara, chato jogando, tá? Cara, chato jogando, deixa aqui. Não, nunca, nunca, nunca. Eu com essa internet que tá foda, viu, Renan, velho. Queria voltar pra Uberlândia só pra ter internetzinha boa do meu quarto, tranquilo. Mas a vida do que é bem melhor, viu, Pete? Marcado. Os caras aí, ó. Tomou um. Tomou dois, ó, mas que carai, ruxa nesse cara aí. Olha, eu perdi minha kill ainda. Também essa porra. Aleluia. Mais um.
perdi minhas kills tudo, Zé. Tô fora. Ah, pô. Vapo, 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 vapo. Se ficasse até mais tarde, eu espero minha avó desligar Netflix pra nós em uma sala. X1zinho. Ah, já eu vou. Tá, é mimir. A mimir. A mimir, a mimir, a mimir. Qual que é seu mouse, Renan? 30 conto, nem tem DPI. Ah. A minha também não tem não. Drive, você fala, né? É. O meu também tem não. O meu chama C3 Tech. Famoso 25 de março. Quando eu jogava CS, ia na 25 lá em São Paulo, ficava louco. Nossa! Esse mouse que eu tenho desde 2015. Ele tinha um bãozinho da Multilaser, só que eu não sei que, nem o que eu arrumei com ele. Os caras ali, meu Deus. Morri, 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 morri. Puta que pariu. Olha, tinha um atrás. Oi, oi. Ah, não, mano. Os caras puxam de 18. Ó, oh, precisa em mira. Ó, oh, ó. Oh. Que isso. Que dói, fia. Suave. Nossa, dois caras lá na esquerda. Ele tá falando. Tá na esquerda aqui, mano. Ó o ruxante aqui, louco. Ah, não matei. Ô vó, desliga nunca. Maria. Nerdzinho de senso. Eita, o cara aqui. Ah, o meu gel onde saiu, velho. Três capas nele aí, irmão. Três capas nele aí, irmão. Pode ruxar. O cara aqui, meu filho.
Não, deu 2k nesse aí marcado. 2k no marcado. Puta que pariu. Não consigo jogar com essa internet, irmão. Salva minha kill ainda, lá. Você vai tomar no cu. Salvou minha kill ainda. Desanima, velho. Desanima muito. Nossa! Aí não travou a mira, não. Pô, travei a mira mesmo. Pô, ia subir a mira pro gol, nem tem que ver. E quando o gel sai torto, mano? Tipo, invertido, sem querer. Porra, é. É. O puto, viu? Tá bom. Não pula nunca no ba... Mano, não pula nunca, meu Deus. Meu Deus! Muito obrigado, muito obrigado. Tá aí? É, tá mesmo? Ah! Toma no cu, maluco. Vai subir aqui, Renan. First blood. Ah, não, velho. Olha esse dois, mano. Meu Deus, como é que bicho. Na minha opinião, não pode existir internet. Tinha que todo mundo ter um ping cravado em um só lugar e foda-se. Tô rodando. Tô 300 de ping tem 3 dias já, mano. Ó. Ele quer a kill dele. Só queria que minha net prestasse. Não tô conseguindo jogar não, mano. Que jeito, fi. 700 de ping, joy. Tô nem vendo esses caras, mano. 3k, olha lá, 3k. Mano, olha onde o moleque tá, velho. Internet tá foda, meu mano. Né? Uhum. É, ele tava no cara que foi que tava caído, mano. O Free Fire tem esses bagulho, mano. O cara não vai gravando logo um cara que tá caído. Tá foda, é peixe. É isso, meu filho. Foda. Vazar, mano. Falou isso aí. Vai lá. Tentamos conversar com os moleques lá. Mano. Fala, irmão, com Deus. Fala, irmão, com Deus. Só a linha por enquanto, né, mano? Enquanto o vovó não desliga lá. Tá foda, tá foda.
porta. De cria, que devia ter internet fixa pra todo mundo, rapaz. Mesmo tanto de ping pra todo mundo, esse bagulho atrapalha demais. Oxi, ah, né? Tá, né? Pulou sozinho essa miséria. Olha o ping, rapaziada. Olha o ping. Pra vocês verem que não é mentira aí. Que beldade. Foda, mano. Foda. Ó. Correu o bagulho que é hoje. Tomar no cu, essa porra não tem arma. Ah! Aí, ó, parece que parou lá, gente. Oh, meu Deus. Ua, falta só arma agora, equipamento, mas tá bem, né? Eu não acho a arma, velho. E tem cara aqui, mano. Famas, porra, famas. Porra. Esse cara pra poder isso. Louco nas dorgas, louco. Sei nem como é que eu dei capa nesse sujeito aqui. Sujeito de MP40, sem bala, meu Deus. Cara lá em cima, lá, ó. Como é que se joga com isso aqui? Eita. Não, rapaziada, você desanima, velho. Você desanima, mano. Desanima não é pouco, não.
moral mesmo. Tem arma dessa bosta aqui não. Aleluia, bala de CMG, né? Não tá nada. Ah, né, mano? Não bosta nenhuma, pá. Decente, a R bala, qualquer coisa. Porra, é que eu queria, mas tá valendo demais. Porra, o cara aqui na minha frente, velho. Olha quanto peito ainda. Pô, mas não é possível, véi. Nossa senhora. Pô, não é fraco, não é fácil não, viu? Puta que pariu. Aí é hora pras armas vindo. Oi, que isso? Olha lá o desgraçado lá, ó. Ai, morre nunca. Muito obrigado. Porra, achava que eu ia morrer pra você, velho. Tá foda, viu, minha gente? Tá foda, tá foda. Quem me conhece sabe que eu não curto inalas. Nalas, ó. Não curto silêncio. Ai, sai, zica. Agora foi só eu em sair que eu comecei a matar, né? Graças a Deus. Não tava mais a zica que eu tava, meu Deus. Ai, ai. Tipo o céu azul.
Opa. Opa, boneca. Oleg. Oleg, Oleg, Oleg. Fudei, vai embora, viu, mano? Ai, ó. Opa, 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 opa. Ai, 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 ai. Puta que pariu, meu irmão. Renanzinho, foi você sair que o pai começou, viu? Era no dia do sol. Meu Deus. Boa. Mas não é possível. Não é possível. Ele tá rajando meu gel louco, insano. Ele sabe que vai pegar ele de ladinho. Ó. Oh. Pra onde que esse cara foi, minha gente? Ali a boneca. Povo, ó, a boneca aqui, ó, ó, não pega cá, ô, lag desgraçado, meu Deus.
apagado. Não, menino. Aleluia, seu bosta. Aleluia, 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 aleluia. Porra. Aleluia, aleluia. Esses moleques que vai jogar aqui. Deixa eu ver se está em o Discord aqui. Agora vai, hein? Acho que agora, acho que coroa parou de ver Netflix. Você sempre me ganha amanhã.
Ai, caralho. Olha a cabecinha dele ali, ó. Olha a pedra. Fácil, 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 fácil. Nossa, deixa eu pegar esse inalas. Inalas, inala. Inala aí, inala, inala aí. Oh, mensagens. Pessoal de coquinho pro pai não, rapaz. Deixa eu ver quem. Eu tenho 4 de dano no cap é de fuder, viu, mano? Ih, tá louco ruxando, viu? Aí esse cara de 12, mano. Não é possível, mano. Vai, trouxa, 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 trouxa. Deixa eu like pra você. É, yeah, rapaziada, acho que foi a saideira essa aqui, viu? Ah, ficou mais uma, na real. Bom, a última aqui com o meu mano Yuri, eu acho que vai ser a última, mas vai depender do resultado. Ah, apelão. Apelão. Você é bonzinho? Ah, eu tô bonzinho, você. Tô bonzinho. Ih, deixa eu ver o cara que deu. Ele entrou. Por que esse cara sem essência? O nome dele é sem essência. Zero essência. Nós deu. Eles deram buia. Que eu morri, que ninguém botou a porra do gel pra me salvar. E aí na segunda nós deu um buia. Fiz 2 kills. Deixa eu ver aqui. Pera aí. Ranqueado, porra, só é ranqueado. Aí deu um boi, acho que com. Acho que com 9 kills. As duas foi com 9 kills. Uma foi. Uma foi sem mim e outra comigo. Como eu enxerguei, né? Você nem caiu. Na. Nem lembro, deixa eu ver. Caiu não, pai, é bom, né?
Caí mesmo, não. Eu rushei foi com o Pedro. Foi lá e pegou Pedrão. Aí tinha dois squads tretando o trailer. Aí o Yuri, ó. O Kaique, o Kaon ficou dando cover lá do Pedrão. E eu e o Pedro rushou o trailer. Aí o Pedro caiu, o Kaon deitou um lá. Aí tinha sobrado só dois. Aí o Pedro caiu, o Kaon deitou um lá e eu matei o último. Aí nós deu um rushadão nos caras do Pedrão, que antes de nós comer Pedrão tinha cara lá. Aí nós matei um e o povo matou o resto. E aí, Que bom. Que bom demais. vamos demais, Fernando, vou morrer. De quê? De tela preta. Por quê? Como assim? Tá aumentando a cada dia, ó. Tá mesmo? Tá. Nem enxerga mais seu gel, né? Não, eu enxergo que tá tudo na parte superior direita ali. Vocês igualam o Cauã? O quê? Ah, já comeu o quê? Você não enxerga o quê já? Não uso lá de trocar arma. Não, mas dá pra ver um pouco. Um pouco não, a maior E parte. aí, o que que você vai arrumar? Você vai trocar display? Vai fazer o Eu não quê? vejo o soco. O que que você vai arrumar? Vou fazer nada. Esperar ficar preto. Esperar o quê? Esperar ficar tudo preto. Ué! E quando ficar tudo preto, o que que você vai arrumar? Quem sabe não vê, vai que sobrou alguma coisa pra ver. Yuri, não tem por que se explorar Aí isso. eu Tem não barra sei, é aqui. complicado. Barra embaixo da escada do celeiro. Não tem por que se esperar, É você o. sabe que não Ah, tem por quê. beleza. Vou com o. Outro de 12 velhos já. De boa. Não, ele é. Não está Não por é porque aí, tá longe, hein? Preguiça. ó. Longe nada. Tô de tonto. Tom. Tom, tom, bom, bom. Tô tão bombom. Tá bom, bom. Ó, P5 aqui. Gostoso, né? Tem uma venda ali. King of 90. Tô descendo croc. Croque. Tava onde? Negócio de croque. Rolezinho? Tá bom demais, só. Comi um bolinho. Aniversário de novo? Ah, foi aniversário de sua madrinha, né? Aniversário sempre. Burr. É isso, o cara conhece. Meu Deus, que tamanho de formiga na minha tela! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! E é das cabeçudas, viu, nego? Toma! Tá porra! Aí eu quebrei a tela, eu dei uma chinelada na tela pra matar a formiga. Não, é uma formiga, você dá uma chinelada, filha. Meu Deus, Yuri, olha o tamanho. Nico tá parado no meio do nada. Deixa eu botar pra correr, senão eu vou morrer. E essa desgraçada ainda andou pro canto ainda. Olha que Tem filha da cara aí, puta. Fernando. Tem cara aí, Fernando. Você tá correndo em direção a um cara. Eu já escutei. É isso. Mas formiga. Não, matei, mandei a foto da formiga. Vou abrir o zap na formiga.
Meu Deus, eu tô em choque agora. Essa porra aí se picar, nossa. Menos um membro. Tem um em cima do celeiro. Pulou. É ninja. Pulou nada. Pulou mesmo? Meu luxo, de boa. O cara aqui. Dei capa nele, dei capa nele. Tá um tiro. Boa. Ela deu 16 de dano. De 5, até amanhã, pô. Te chamo. Vem cá. Ai. Tamanho da formiga que eu matei na minha tela agora? Tamanho da formiga. Eu matei. Nunca vi uma formiga, gente. Se fosse um livro de geografia, matemática, seria melhor. Seria bem melhor. Ô, Fernando. O Yuri mandou um abraço pra você. O Yuri. Yuri. Disse meu avô que se fosse um livro de matemática seria melhor. Que isso, véi. Deixa eu acabar de matar a formiga que ela tá meio paradinha, ela voltou a se movimentar. Eu quero que você fique paraplégico. Tretaplégico, você tá paraplégico. Você fica. Sou matador de formiga mesmo. Você toma cuidado comigo, sua vagabunda. Fernanda é meio psicopata, gente. Liga não. Não, e ela sumiu, deu um peteleco nela, ela saiu correndo. E se importa, viva a vida das formigas. Viva a vida das formigas, exatamente. Aí depois vem aqui, me pica essa porra. Fico com o pé. Fico com o pé coçando a porra do bagulho inteiro. Tô puto agora, vamos embora. Nossa, você tem uma linha? Tô 9. Nossa, eu tenho 2, me dá um aí. Você tá com quantos? 5. É isso. Ó, oh, capim 1. Capim 2. Capim. Capim de ouro. Ó, aonde? Tá lá. Tô respondendo mensagem. Aqui tem muito ponto vermelho no mapa. No drop. Tô escutando os caras tirando aí. Olha o cara aqui no. Dois capas nele. Matei um. Dei capa nesse Yuri. Deitei um. Tá do costa aí, que chegou um carro aí. Nossa, mas foi só peito. Tinha um carro aqui, Yuri. Nunca vi uma pessoa tão peito. Aqui, em cima da guarita, o carro. Não vi esse cara chegando. O cara do carro, em cima da guarita. Cara, o carro em cima da guarita? Não, porra, o cara do carro. Finge que vai e volta. Dei capa nele. Ele se matou? Eita porra. Nem entendi. Não, nem eu entendi. O cara é louco nas drogas. Louco, louco. Meu amigo. Urururururu. Que isso aí? Olha a notificação do celular. Escutou não? Não. Olha que milagre, vocês não estão escutando nada que eu escuto. Tô meio surdo dos olhos. Tô meio surdo das orelhas. Meio surdo dos olhos. Meio dos braços. Dos braços? Os braços não tá escutando, não tá escutando bem. Porra, aí é foda. Ai, ai. Os caras aí, bicho. Recap em um. Um cabo de barret através do gel. Anderson Barret. Obrigado. Já corre pra trás, filho. Vou botar meus três gel aqui.
Eu vou botar a mina sem querer atrás de mim, Fernando, eu vou morrer. Yuri, fica aí, mano. Eu vou pegar em cima do Harry Potter e vou te dar a coroa pra você voltar. Fica aí. Eu... Mas não é possível. Ela não é a salvação pra mim. Porra. Viva. Sobreviva. Yuri, não, eu te amo. Ah, filha da. E vai ruxar. Ele morreu pra mim, certeza ali. Então você é o cara que rush. Ele morreu, ó. Nossa. Rush em mim, vem. Quero que você rush agora pra salvar essa sua puta aqui. Cadê? Cadê esse Nalbão? Vai. Aí. Cadê esse Nalbão? Vai tomar. Não, que problema. Ruim! Você vai estar mal, hein? Ruim! Ruim, deixa eu mandar emoji que esses caras merecem. Essa porra aí. Achando que você é quem, caralho? Vai ruxar no pai? Vai ruxar no pai? Eita porra! E a Bart também, tô correndo. Não é ah, mas não é possível, não. Minha cara é brava. Ô, gente, por favor, nerfa logo. Eu peço. Parabéns. Mano, o Kaique tá estudando, velho. Que é isso? O Kaique tá estudando? Tá. Porra, é essa? Como assim? Por que? Aonde? Quando? Onde você viu isso? Line. Não, Não chegou. Tô forte no teu popô. O tamanho da mosquita. Falei pra você. Tinha um gigantesco. Ai, Yurizinho, eu vou é. Aplicar o azar. Boa. Fiz 2 horas e quanto de live já, deixa eu ver. Duas horas e doze. Vou vazar, obrigado aí geral que apareceu. Valeu, Yurizinho, com Deus. Beijão.